Fala galera, beleza? Hoje eu venho aqui até vocês para responder a pergunta aqui do Márcio Silva, que me perguntou há 4 dias nos comentários dos vídeos. Ele pergunta o seguinte para nós: vou tomar anestesia geral para septoplastia e tubinectomia. Será que a dose é menor? Então, para explicar um pouquinho sobre a dose da anestesia geral, eu resolvi fazer um vídeo a mais para poder explicar alguns detalhes, que não é só assim o tamanho da cirurgia. Tem vários fatores que também são importantes para eu definir qual que é a dose da minha anestesia geral. Bom pessoal, então para começar, o Márcio falou que ele vai tomar uma anestesia geral para uma septoplastia e tubinectomia. Essa cirurgia é uma cirurgia que o médico otorrino faz para poder corrigir alguns desvios do septo nasal e também das conchas que ficam lá dentro do nosso nariz. Essa é uma cirurgia simples, né, que não é demorada, gira em torno de 1 hora mais ou menos de duração, ou até um pouco menos quando feita por um otorrino experiente. Normalmente a septoplastia é feita sob anestesia geral, porque permite um conforto maior tanto para o paciente quanto para o cirurgião que está operando. Uma vez que a cirurgia é feita no rosto da pessoa, é desconfortável, então com o paciente dormindo, todo mundo tem mais tranquilidade para trabalhar enquanto o cliente dorme sem nenhum problema, sem nenhum estresse. Para eu escolher a dose da anestesia, tem vários fatores a serem considerados. A primeira coisa de todas é que a anestesia é feita de acordo com o peso do paciente. Então as doses das minhas medicações são para o seu peso. Por exemplo, o Propofol tem uma dose de mais ou menos 1 a 2 miligramas por quilo. Então, em teoria, quanto maior o paciente, maior a dose que eu vou usar. Mas não é só o peso que define isso aí. Também depende do tamanho da cirurgia e o estímulo cirúrgico a qual o paciente será submetido. Então, cirurgias que eu sei que geram muita dor, onde o estímulo é muito intenso, eu vou precisar de doses maiores para aquele paciente. No caso da pergunta, a septoplastia é uma cirurgia pequena que o estímulo não é tão grande assim, então em teoria eu poderia usar uma dose um pouco menor do que para uma cirurgia abdominal ou uma cirurgia bem maior, por exemplo. Além disso, também é importante saber as condições clínicas do paciente. Se eu tenho um paciente idoso, já com uma reserva fisiológica menor, né, um paciente que tem os sistemas orgânicos já mais debilitados, eu tenho que usar também doses menores dos meus anestésicos, porque esses pacientes mais velhos são mais sensíveis ao meu anestésico, e uma dose que para um adulto jovem seria até pequena, para um idoso pode ser muito grande e gerar repercussões no corpo dele. Além disso também, nos idosos, a gente costuma ter mais problemas de saúde, então idosos com cardiopatias, né, doenças do coração ou doenças pulmonares, esses pacientes também têm que ter uma dose um pouquinho menor, porque se eu faço a Propofol, por exemplo, numa dose muito alta logo no comecinho, a pressão arterial desse paciente pode cair muito. Então eu tenho sempre que ajustar a dose do meu medicamento para a faixa etária do meu paciente e também pensando nas suas condições clínicas. Outra coisa importante também é que hoje em dia a gente tem medicamentos que são muito potentes e que têm um tempo de ação, uma meia-vida muito curta. Então, quando a cirurgia é pequena, eu mantenho esses medicamentos de ação super rápida correndo uma bomba de infusão contínua ao longo de toda a cirurgia. E quando a cirurgia acaba, não importa o seu tamanho, seja uma cirurgia pequena ou uma cirurgia grande, eu interrompo essa minha infusão de medicamentos, e como eles têm um tempo de ação muito curto, rapidinho o efeito acaba e o paciente acorda sem o menor problema. Então, mesmo para cirurgias curtas, eu consigo fazer anestesia geral e o paciente acorda no final sem nenhum problema, nenhuma complicação. E aí eu faço outros medicamentos ao final da cirurgia para controlar a dor da pessoa já no pós-operatório, depois que passa o efeito da anestesia. Recapitulando, para eu definir a dose da minha anestesia geral, eu primeiro tenho que saber o peso do paciente, tenho que saber a idade dele, as condições de saúde, se ele tem alguma doença, uma cardiopatia, uma pneumopatia. Eu também tenho que saber a duração da cirurgia e o tamanho do estímulo a qual esse paciente será submetido
na sua cirurgia. Então são vários fatores, né, definir a minha dose. Não é tão simples assim. Eu tenho que conhecer bem o meu paciente, conhecer a história clínica dele, quais são as suas comorbidades ou quais são as suas doenças além daquela que vai ser operada, para assim eu definir com segurança como será feita a minha anestesia geral. Assim, eu espero ter te respondido aí, Márcio, e todas as pessoas que têm a mesma dúvida que você. Ficamos por aqui então e aquele abraço!